Moçada, meu tio já trouxe algumas vacas já pra cá, ó. Mochinha, essa outra aqui. Tem outras ali. E ele foi buscar as outras nesse parte de cá, beleza? É... Aí, agora nós vamos buscar as outras, beleza? É, então, até quando clarear, eu volto com vocês. E é isso aí, moçada. Moçada bruta, vamos tirar a leite dessa vacuna aí, ó. Ajeitar. Chega aqui, empurra o bezerrinho dela pra lá. Moçada bruta. Baldinho ajeitado. É. Pega. Só vai aqui um pouco sistemática, galera. Mas nós estamos gravando aí. E eu ia tirar com as duas mãos. Meu bezerro aqui era eu tentar demais, galera. Perigoso ele querer derrubar meu celular. Vamos segurar. Pera aí. Vacuna aqui até que é boa de leite. Já sabe, né, moçada? Chegou a seca, a vaca não produz muito leite, não. Bezerro amarrado na perna. Bezerro é perigoso que ele derruba o leite, galera. Não fica esperto. Tamo aí, moçada. Eu tiro a leite. Ele tá dando pouco leite, galera. As vacas aqui tá dando pouco leite. Mas nós estamos aí. Olha o leitão batendo aí. Aqui é só pra quem gosta também, moçada. Porque... É, já tá no coração mesmo. Paga que dá pouquinho de leite, mas é bom. Tamo aí, mostrando no outro gardão aí. São 16, vai, que tiramos leite. É, aqui eu não tô tirando muito bem, galera. Aqui eu tô segurando aqui, ó, a câmera. Eu tenho medo do celular cair dentro do balde de leite e fica ruim pra nós, né? Mas pra tirar leite, galera, ó, funciona assim, ó, você pega aqui, ó, a primeira mão aqui, ó, você leva aqui, ó, ó. E aí, moçada bruta, ó, fazendo com todos. Mas no caso aqui, o leite já acabou. O leitinho de hoje. A vacuna aí, ó. Deu pouco leite, galera, que tá na seca. É, então, vamos finalizando por aqui.